Em primeiro lugar, te agradecer pelo carinho, né, pela recepção, e pela boa vontade, em aceitar o nosso pedido, né? Não tem sido um prazer ter tê-los aqui. Vai ser um prazer discutir. Muito obrigado. Bom, então a gente pode começar. Eu pensei, em te perguntar um pouco sobre a tua trajetória intelectual, né? Significa dizer a tua formação na Alemanha, as universidades pelas quais você passou, os colegas e professores, né, que foram assim efetivamente mais marcantes. Fala-se um pouco disso. Olha, que interessante, porque estou escrevendo neste momento uma coisa em alemão para um magazine na Suíça sobre essa pergunta, né? Me estão formando como eu tenho organizado a minha carreira intelectual e acadêmica, né? A primeira resposta é que eu nunca pensei muito nisto, né? Que realmente tem sido uma coisa, como se fala metaforicamente em inglês, um drift, né? Como um barco de vela, quer dizer que você sempre tem alguma energia, mas você não sabe Claro. muito bem onde vai, né? Não tem uma consciência de um ponto para chegar, né? Mas eu na verdade, né? Os meus dois pais eram médicos, cirurgianos, então eles achavam que eu seria cirurgião, né? Que era uma coisa completamente sem mesmo falar, né? Então, quando teve 16, 17 anos, meu pai me levou às operações, ao hospital, para ver, né? Eu sempre fiquei, como se fala, fiquei sem consciência, assim. Não podia ver tanta sangue. Então, já era horrível. Então, a alternativa era fazer ser psiquiatra, né? Que ser médico, mas mais intelectual. Mas durante as férias, depois do segundo ano, depois do ano, do último ano do meio grau, eu trabalhava voluntariamente num hospital, num departamento de psiquiatria de então, 67, né? Era ainda com 40 pessoas no mesmo espaço, né? Uma coisa completamente horrível, como aquele capítulo de Homem Sem Qualidades, realmente, né? Foi horroroso. Então, eu decidi bem tarde de estudar literatura, primeiramente alemão e literaturas românicas. Logo mudei bastante rapidamente na Universidade de Munique. Isso foi 67, né? 68, ano simbólico da Revolução dos Alunos, né? Students' Revolution. Então, foi um momento de muita agitação política, intelectual, né? Com o marxismo quase obrigatório. Foi um momento onde eu, na verdade, fiquei primeiramente decepcionado, né? Das ciências humanas, da crítica literária, da história literária. E já estava pensando no meu terceiro semestre fazer outra coisa, né? Direito, talvez, uma coisa, medicina já não. Então, de repente, peguei um professor de alemão medieval, bastante carismático, muito carismático, até hoje em dia, neste campo, muito conhecido na Alemanha. O nome dele é Hugo Kuhn. E ele é uma pessoa carismática, era realmente um grande intelectual, né? Por exemplo, ele experimentava naquele momento se o Wittgenstein tardio, né? O Wittgenstein das pesquisas filosóficas, se podia utilizar para uma coisa experimental para fazer a história literária, né? Ele fazia experimentos com a estética, né? Se, por exemplo, uma produção de nidos de animais teria uma estética, uma coisa bastante que eu hoje em dia chamaria de pensar com risco, riskful thinking, mas foi ele realmente que me convencia sem falar comigo pessoalmente, mas acho uma pessoa assim, se você pode ser intelectual, né, estar nas ciências humanas seria já uma coisa agradável, uma coisa interessante. Então, depois daquela primeira impressão, e eu achei que eu vou continuar nas ciências humanas, foi para uma bolsa para um ano à Espanha. Eu passei o meu terceiro ano de estudos em Salamanca. Sim. E isso foi a Espanha do Franco, né? A Espanha da ditadura militar do generalíssimo Franco. Ainda a Espanha depois da Guerra Civil Espanhola, né? Claro. Era um país então
tão remoto, né, tão não moderno, tão tradicional, que achei fascinante, né. A universidade foi bastante ruim, mas conhecer aquela cultura, né, uma imersão naquela cidade maravilhosa de Salamanca, um desejo de conhecer bem aquela cultura, né, comecei a aprender árabe para poder ler literatura medieval espanhola bem, né, e isso, até hoje consigo ler com dicionário árabe, né, consigo. E então, durante este ano, eu comecei, sem ter um orientador, a escrever uma tese doutoral. E isso é uma anécdota, mas talvez interessante, que... Então, eu teve um professor muito carismático na Espanha, que se chamava Lázaro Carreter, que ele logo mais tarde foi presidente da Academia Real Espanhola, um professor muito, muito importante na Universidade Complutense, na Universidade de Madrid, que então era jovem, e na Alemanha existia um momento de uma explosão quase de teoria literária, sobretudo teoria de recepção. Né? E ele me perguntava se eu poderia traduzir ensaios, escolher ensaios e traduzir ensaios do alemão ao espanhol, né? Que é uma coisa engraçada, porque eu acabava de aprender espanhol. Mas isso foi o primeiro livro meu, né? Um livro editado e traduzido, que se chama La Actual Ciencia Literaria Alemana. E então, um dos autores que a gente convidou a ser traduzido para este livro foi Jauss. Porque Jauss publicava então o seu texto História Literária como Desafio da Teoria Literária. Então a gente achava interessante para traduzir. Eu escrevia para ele dizendo, claro, não existia de correio eletrônico, né? Mandar cartas desde a Espanha, a Alemanha. Se ele daria direito a gente para traduzir o seu ensaio, e foi a primeira vez que ele ficou traduzido uma língua estrangeira. Então ficou muito agradecido, dizia que, é claro que o senhor pode ter um artigo, né, e eu não sei muito espanhol, não posso corrigir a tradução, mas eu posso fazer uma coisa para ele. Ele me perguntou, para você. E eu disse, na verdade, eu estou escrevendo uma dissertação, uma tese de doutoramento sem orientador. Eu gostaria que você ler, o senhor ler um capítulo para me dizer se vai dar para... Eu mandei e, de repente, depois de uma semana, eu recebi uma carta de ele, express mail, dizendo que gosto tanto que ofereça ao senhor uma posição de assistant professor na Universidade de Constance, então recém-fundada. Eu estou contando a anécdota porque é uma coisa engraçada. Primeiramente, não sabia se entrar. Segundo, se não for por aquele professor carismático, eu nem teria continuado, né? Então, estou na Espanha, estou gostando da cultura espanhola, mas longe da universidade, e de repente sou professor assistente, né? Que sem ter uma carreira acadêmica, né? Claro. Então, no meu sétimo semestre, já fui doutor. Então, mas eu não tenho uma carreira normal, né? Eu nunca acabei um programa de seminários, de aulas, que esteve pegando, né? E de repente estou naquela universidade, então nova, uma universidade nova de reforma, sendo professor, né? O primeiro impulso foi aquela coisa de estética e recepção, era muito interessante, né? Eu quase era ideólogo da estética da recepção, mas aquela coisa que aprendi do Jauss, né, que, como você sabe, para mim biograficamente é uma pessoa bem problemática, né, o seu passado no nazismo alemão, era realmente que aquela convicção tradicional incorporada por ele, que o que no centro das ciências humanas, da qualquer ciência humana boa, né, seja estudos literários, seja história, seja antropologia, é realmente filosofia, né? E eu diria que até hoje em dia, as duas coisas, as duas dimensões que mais me fascinam, né, embora de ser oficialmente professor de literatura, são tanto filosofia como o passado, né? Como a história realmente,
E na verdade, né, estranhamente, eu hoje em dia tenho uma certa paixão da literatura. Eu gosto muito da literatura. Eu acho meio escrever tem melhorado, mas eu sou um excepcional professor de literatura que nunca escrevi poesia de jovem. Que eu não li muita literatura como outros que começam a literatura. Eu não comecei literatura por paixão da literatura, né? Claro. Foi uma coisa que quase era o fascínio do mundo intelectual. E então eu não teve espaço lá. E de repente estou naquele momento de consciência, sou professor sem ter tido uma carreira normal acadêmica, né? Sem ter tido realmente orientando de ninguém, né? Então eu acho que a minha identidade intelectual começou a se desenvolver desde aquele momento em Constance, né? Eu fui no início Estética da Recepção, então no ano 75 já teve o meu primeiro full professorship, eu era muito jovem, né? Parece que eu tenho sido o mais jovem na história da Universidade Alemã. Teve 26 anos e quando já teve o convite de ser professor em Bochum, perceberam que para ser professor, full professor na Alemanha, você tem que ter 27 anos. Então foi um conflito legal, porque eles teriam oferecido já o professorado para mim, mas era legalmente impossível, né? Então, a minha carreira de full professor começou eu me substituindo durante o primeiro ano. O primeiro contrato era o doutor Hans-Ulrich Kumbach vai substituir o catedrático, o professor Hans-Ulrich Kumbach durante um ano. Claro. Foi assim. Agora, eu no início trabalhava muito, muito decididamente historicamente, né? Que foi o começo da pesquisa sobre as mídias na Alemanha, né? Me interessou século XVIII, que foi a minha habilitação, me interessei também transição entre uma literatura oral medieval, a literatura como a impressa, né? do primeiro Renascimento, e isto tudo foi durante os anos na Alemanha, quando a gente já nos anos 80 organizou, num país que já não existe, na Iugoslávia, em Dubrovnik, 5 colóquios sobre a transformação das ciências humanas, né, que publicaram vários volumes, mas houve um momento onde eu já imaginava, sem saber exatamente o que seria, umas ciências humanas diferentes, né? um estilo de pesquisa, um estilo de discussão diferente nas ciências humanas, naturalmente interdisciplinário. Eu não gosto da palavra interdisciplinário, né? Porque isso pressupõe que a realidade são as disciplinas, né? Eu acho que, em realidade, se você acha que no centro são sempre problemas filosóficos, problemas teóricos, né? Então a diferença entre as diferentes áreas não é tão grande, né? Se você, para resolver um problema, precisa de literatura, então faz literatura. Se você precisa de arte, com Goya, com o nosso seminário, então vai trabalhando arte, música, com Mozart, etc, etc. Então, este foi aquele momento que, de repente, no ano 80, esteve na primeira vez com o professor convidado em Berkeley. E foi lá mais duas vezes como professor convidado e já recebi um convite para ser professor de Berkeley. E por razões privadas, não que tinha nada a ver com a minha profissão, não pude aceitar aquele oferecido de Berkeley. E logo, em 88, recebi outro de Stanford, né? Apesar de ter não aceitado aquele de Berkeley, então já esteve com a Ricky. Teve uma nova vida privada, né? O Christopher nasceu em fevereiro de 89 e em junho de 89 a gente foi lá a Stanford. Agora você pode perguntar por que isso tem nenhuma importância, né? Aquela transferência, porque se eu não continuava com as mesmas coisas. Tematicamente sim, mas eu acho que realmente estar em Stanford, né, estar nesse contexto intelectual e institucional que vocês já conhecem, até o lugar, né, a luz, todo, eu acho que uma certa independência, né, uma certa
liberdade de realmente realizar, não em contra de uma geração anterior, mas os projetos que eu achava interessante, começou aqui em Stanford, né? Eu, para mim, o livro de descontinuidade realmente foi em 1926, né? Onde eu não falo nada de presença, mas eu acho inerentemente já tem muitas coisas de aquela que hoje em dia falaria de filosofia de presença, né? Porque é um livro de presentificar, de conjurar um passado, né? Então, vou acabar lá, mas eu diria que se poderia falar que toda a minha carreira deste começo até aquele momento estava foi uma latência, né? Aprendendo muitas coisas, fazendo muitas coisas, publicando, mas eu acho que só com aquele tempo em Stanford eu percebia e trabalhava, desenvolvia uma certa configuração intelectual que talvez poderia dizer minha, né?